Ele tá na máquina sem o flash, tá? Obrigada. Porra, agora fica perto de vocês, cara, bicho. Por favor, que trouxe tomate, alface, mandioca. Fortalecer uma cena, uma coisa muito difícil, cara. Eu venho dos anos 80, dos anos 90, uma coisa complicada. Eu não vou aqui falar de nada, nada disso. Mas o que a gente está vivendo hoje é uma coisa muito diferente, muito nova, literalmente. E está mexendo, cara. Esse festival mexeu com a cidade. Impressionante isso. Onde a gente tá indo, hein, bicho? Esse aqui é bom pra entrar. Esse aqui? É. Eita porra, Geno! Caralho, tu deixa o negócio abrir. Thank you.
jogar? Dá a pulseira aí. Tá na hora! Bora, Laíd! Bora, Laíd! É pra baitar no palco, porra! Tá na hora, é a Jota. Bora dar uma panfletada, cara. O cara quer panfletar agora no final da festa. Mas olha, o cara é mais louco, mano. Bom dia. Vamos panfletar? É só tua cara aí. Vamos panfletar? Vai panfletar? Ah, agora tu quer panfletar, né? Passou o show da banda de rock lá, aí agora na São Zumbi tu quer panfletar agora. Que beleza, é isso aí, cara. É isso aí, cara. Eu digo mesmo, eu digo mesmo. Eu digo mesmo. Tá registrado então, cara. É isso. Que a gente ganhou. Vamos bicho é caminho. Olha, Marquete. Você, cadê? Na ideia de pensar, podia, de antes de mais nada, fazer. Ah, tá bom. Errou, porra! Música de homem, porra! Como é que eu vou distribuir isso agora, agora bro? Todo mundo que tá vendo aí, né? Isso aí, velho. Agora, né? Beleza, meu querido? Manda bala, moleque! Vamos lá, quem for mais esperto. Beleza, tudo bom? Vai trabalhar. Vou te dar, deixa dois bolos no vazio. A Babilônia, olha o Babilônia aí.
11º Grito Rock. De papo, mano. Vamos gravar uma CD, que é legal. Nova fase.